Olá, galerinha, sejam todos bem-vindos mais uma vez ao canal. Gente, nesse tutorial eu vou estar ensinando para vocês como resolver esse problema de configurações apresenta falhas continuamente. Galerinha, eu tô com o celular aqui, ó, Samsung Galaxy A01, e esse problema pode estar aparecendo em alguns outros modelos da Samsung também. Para resolver esse tipo de problema, eu vou clicar e vou mostrar para vocês qual que é o problema que eu estou falando. Galerinha, aqui é o seguinte, ó, vou entrar em configurações ou um aplicativo de banco. O celular não vai deixar eu entrar e acessar alguns aplicativos aqui. Então, eu cliquei aqui em configurações, ele já vai me aparecer essa mensagem aqui, ó. Configurações apresenta falhas continuamente. Galerinha, para resolver esse problema é bem fácil. Você vai precisar apenas entrar no aplicativo aqui, ó, da Play Store. Vamos lá. Vou procurar aqui pelo aplicativo aqui, ó, o app da Play Store. Vou clicar aqui em cima, galerinha. Cliquei aqui em cima. Aqui, ó. Vai abrir desse jeito aqui. Para encontrar os aplicativos, você vai clicar na sua foto. Cliquei aqui, ó, na foto. Depois de clicar na foto, galerinha, aqui, ó, vai estar a primeira opção aqui, escrito assim, ó, gerenciar apps e dispositivos. A gente vai clicar nessa primeira opção e a gente vai vir novamente aqui, ó, em gerenciar. Vamos dar um clique aqui em cima em gerenciar. E aqui a gente vai procurar por aplicativo Bem-Estar Digital. Galerinha, o meu, ele é o primeiro aqui da lista, ó, Bem-Estar Digital. Esse aplicativo é que está entrando em conflito e não está deixando você abrir as configurações, não deixa você usar o aplicativo de banco. Então você vai clicar aqui em cima e vai desinstalar esse aplicativo. Ó, galerinha, desinstalei esse aplicativo, pronto, meu celular já vai conseguir, ó, desinstalei, está pedindo para atualizar, não vou atualizar, só desinstalo, saio dessa opção e vou entrar novamente em configurações e vocês vão ver que não vai aparecer mais aquela mensagem de configurações apresenta falhas continuamente e fecha o aplicativo automaticamente. Galerinha, aqui a gente resolveu 100% o problema do celular. Gente, espero que esse tutorial tenha te ajudado. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Se gostou, deixa aquele like para dar aquela força. Um abraço, fique com Deus e até o próximo vídeo.